Pois é, nobres telespectadores do blog da Obra Barulhenta. O que parecia inacreditável aconteceu. 1h15 da manhã, repito, 1h15 da manhã. Mais uma vez a obra do Smart Perdizes da Gafisa desrespeitando a lei do silêncio. Outro caminhão chegando agora para começar a descarga de material. Mais barulho à vista aí. Realmente uma falta de respeito da Gafisa na obra do Smart Perdizes. Vamos ver agora, a Polícia Militar já foi acionada. Vamos ver como é que será o procedimento. Realmente é um absurdo, 1h15 da manhã chegarem com um caminhão aqui que estava perdido. Deu para ouvir perfeitamente um dos funcionários orientando o caminhão a chegar. Chegar 1h15 para querer descarregar, sendo que o outro já está aí há bem mais de 1h30. Um abuso. Realmente, vamos ver o que a Polícia Militar aí pode fazer em termos de providências contra essa falta de respeito da Gafisa com relação aos vizinhos da obra do Smart Perdizes. Voltamos já.